oficial no Instagram. Estou convidando você a conhecer um empreendimento fantástico que eu tive a oportunidade de visitar, de estar passeando, caminhando e conhecendo. E convido você a viver essa experiência junto comigo. Guarajuba Suítes Premium. Estou aqui na varanda de uma das suítes e você tem essa oportunidade de vivenciar tudo isso. Você tem uma lagoa gigantesca, tratada, cuidada, onde você pode pescar, pode andar de pedalinho, stand-up pedal, você pode alugar bicicleta para passear pela vila de Guarajuba, você pode comer no quarto, você pode comer no restaurante, tomar banho na piscina, hidromassagem. Tudo isso você encontra aqui no Guarajuba Suítes Premium. Convido você a conhecer, vai na rede social e segue a gente também. Segue a gente na rede social, que segue no Instagram, no YouTube, no nosso canal do Bará, no Eu Baraúna, oficial no Instagram. Estou convidando você a conhecer o empreendimento. Você merece mais do que uma simples estadia. Permita-se ser envolvido pelo luxo e pela serenidade do Guarajuba Suítes Premium Hotel Boutique. Aqui, cada momento é uma experiência inesquecível e o conforto é sua prioridade. Você merece mais. Se você quer proteger o seu amigão, eu lhe indico este aqui, Simparic, a melhor proteção para o seu pet, contra pulgas, carrapatos e sarnas. Você encontra nas melhores lojas para pet, nos melhores pet shops e também nas clínicas. Procure o melhor. Simparic é a verdadeira proteção do seu amigão. Promova para ele bem-estar, saúde e qualidade de vida com Simparic. Você encontra com um preço que cabe no seu bolso. É só procurar e cuide bem. Trate bem de quem ama você, Simparic, é a proteção do seu pet. Não conhece Plano Inclinado Gonçalves? Tá? Aí você vem para a rua Álvares Cabral e chega aqui, você encontra a Filé Variedades, uma loja com produtos de todos os tipos. Olha só, você tem desde o brinquedo, a variedade, a utilidade, você tem sombrinha, você tem tudo aqui. Na Filé Variedade, você vai procurando, vai encontrando. Tem jogos, tem brinquedos, tem a turma com utilidades pro lá. Você vai passeando, tô andando nos corredores para vocês verem que o que eu tô falando não é brincadeira, hein? Pra turma da academia, pra sua cozinha e principalmente, essa você vai gostar. Ó, essa variedade de ferramentas. Tudo isso você só encontra aqui na Filé Variedades. Toda uma seção somente de ferramentas. Venha conferir. Rua Álvares Cabral, próximo a um Plano Inclinado Gonçalves, aqui no comércio. Essa é a sua loja de variedades. Chega mais! Se o seu iPhone não quer funcionar, você não precisa mais se preocupar. Pino é o seu lugar, conserta rapidinho, vem logo pra cá. Presentes e serviços, qualidade em Carimbos. Gravações da Laser tem pra você, o melhor pra oferecer. Agora vem comigo, a solução é Pino, tudo pra você presentear. Agora vem comigo, a solução é a Pino, tudo pra você presentear. Pino é o lugar. Pino, no mínimo tudo. Muito boa noite a você ligado na resenha do domingo. Resenhão especial, várias finais rolando pelo país e, claro, o clássico Bavi aqui no nosso estado, decidindo o campeonato. Antes de qualquer coisa, tá? Deixa eu dizer uma coisa aí para uma boa parte da torcida, de todas as torcidas. Coisas que eu preciso pontuar claramente. Daqui a pouco eu leio todas as mensagens, tanto do Insta quanto do YouTube, mas deixa eu me ater primeiro a uma coisa importantíssima. Primeiro de tudo, agradecer a Deus, né? Agradecer a Deus por nos dar força, nos dar discernimento nas horas onde você gostaria de torcer um pescoço. Você tem a mente, a imagem de tudo que você passa em sua vida. Quem não aprende com as coisas da vida é porque
ou é absurdo pra caramba, ou se acha maior do que as contingências da vida. Mas, Barão, por que você está falando isso? Muito claro, muito tranquilamente. Primeiro, quem me conhece sabe que eu não ando com pataquada, nigrinhagem, fuleiragem e negócio de rede social ou em qualquer lugar. Ninguém me vê com gracinha pra lá e pra cá em lugar nenhum. Então, assim, quer fazer gracinha, vai pro raio que o parto. Ponto um. Ponto dois. Quando a zorra aperta, eu recebo 30, 40, 50 mensagens de vai pra cima, de aperta, de bota assim, faz assado, fala com o treinador desse jeito, fala daquele jeito, fala isso, fala aquilo. Só que assim, a minha pele sente dor igual a de vocês. As minhas costas sente pancada igual a de vocês. Tudo que qualquer um de vocês do outro lado sente, eu também sinto. E com todo o respeito do mundo, eu não vou ficar me expondo para agradar ninguém. Quem acha que tem que ir para cima do treinador, mande mensagem para a rede social dele. Quem acha que tem que esculhambar o treinador, mande mensagem para a rede social dele. Quem acha que ele tem que ser elogiado, mande mensagem para a rede social dele. Eu não vou ficar servindo para ninguém. Eu tenho a minha opinião. E a gente apanha para aprender. Ou aprende, ou de nada vale as lições da vida. Só quem sabe o que passou com o episódio de Paiva fui eu. Porque na hora, até os ditos colegas de trabalho me deixaram no fogo para ver se eu ia me torrar todo. Mas o tempo me inocentou. Mas o tempo foi a meu favor. E aí, eu não vou entrar em uma barca furada de novo. O que eu acho que eu tinha que perguntar, eu perguntei de novo. Ele aí veio defender o David Duarte. Eu disse, cada jogo conta a sua história. E é o segundo jogo em que ele entra para fazer uma linha de três zagueiros e não consegue conter aquilo que ele entrou para fazer. Tem a ver com as escolhas? Aí ele aí veio com aquela de que não tinha peças. Aí eu vou fazer mais o quê? Vou dizer que ele é isso, é aquilo, aquilo outro. Aí eu me exponho na coletiva. Milhões, milhares chegam aqui, me esculhambam, como me esculhambaram. Eu tenho que ouvir o que eu ouvi, que eu não gostei. Pessoas te julgando sem lhe conhecer. E aí, dois meses depois, é que vieram entender o que estava acontecendo, e só em dezembro que uma parte... Valeu, Barapa, naquele momento eu não entendi, mas agora até hoje eu encontro pessoas que me encontram no metrô e disse, eu tinha ódio de você sem nem lhe conhecer por causa disso e disse. Mas hoje até eu lhe entendo. Eu não quero ninguém me adiando não, irmão. Eu não quero ninguém puxando meu saco. Eu não quero ninguém dizendo que eu tô certo. Mas, velho, doeu em mim. Fui eu que tive minha rede social invadida, esculhambado por gente que sequer tirou a fralda para falar de futebol. Tá? Sequer, tá? Tirou a fralda para falar de futebol. E se achou no direito de falar de meu caráter, de minha conduta, de tudo. Então eu tô falando isso para vocês porque também serve de desabafo, gente. Quem foi chamado de preto imundo, preto burro, de que minha descendência toda tinha que ser escorraçada na face da terra, que onde me encontrasse ia dar um murro em minha cara, que ia fazer, que ia acontecer, fui eu, não foi vocês. Da rede social é fácil. Leva seu cartaz pro estádio, pô. Leva o cartaz pro estádio. Vai lá e critica. E eu acho até que tem que criticar, tá? Só que assim, essa conversa fiada de que fale, diga, pegue, faça, aconteça, esqueça, irmão. Sabe por quê? Porque a turma que fica no corredor, os ditos colegas,
O treinador errou, o treinador foi isso, o treinador foi aquilo. Quando chega na coletiva, ninguém pergunta zorra nenhuma. Então não vai ser o papai aqui, que vai se expor por causa dos outros. Não sou paladino da justiça. Não sou palmatória do mundo. Muita gente disse que eu tinha que aprender, evoluir, que eu tinha que ter maturidade. Oh, um cara com tanto tempo de profissão, você passou do limite, você é isso, você. Vocês não têm noção das coisas que eu vi. Não tô a fim de ouvir, velho. Vou fazer o meu. E a partir de agora, vou continuar fazendo o meu. E qual é o meu? Estou aqui na resenha do domingo com o meu público, tá? Olha, você que não faz parte do público, você que só aparece quando ganha ou quando perde, boa noite, pode seguir adiante. Se é para dizer só que presta ou que não presta, não é essa a questão. A análise é do jogo do dia 31 do 3. Eu não vou analisar dia nenhum. Vou analisar o hoje. O que é que o Rogério fez no hoje? E a minha análise tem que ser sobre o hoje. Tá? Sobre o hoje. Estamos no agora, 21h15. Então, antes de mais nada, aos que me seguem, eu gostaria de dizer o seguinte: continuem com a gente. Não é fácil dar opinião. Não é fácil colocar a cara. Mas também não vou passar dos limites, nem nos argumentos, nem no tom de voz, com o senhor ninguém, seja ele treinador, seja ele dirigente, só para agradar uma minoria que fica eufórica quando perde, mas que esquece de tudo no jogo seguinte quando o time ganha. Não vai ser eu. Eu perguntei o que eu achei que tinha que perguntar. Por que três zagueiros, sendo que no último jogo você colocou o David Duarte, apesar de que ele já estava no jogo, você colocou o Gabriel. Ele aí me interrompeu e disse, mas contra o Grêmio, contra o Atlético, contra o Corinthians, tal e tal, tal. Eu disse, cada jogo conta sua própria história. E a história que eu estou falando é dos dois Bavis. Nos dois Bavis, não estou dizendo que ele é imprestável, mas nos dois Bavis ele não se esteve bem. E a segunda vez que ele entra para fazer uma linha de três e toma gol justamente no que foi corrigido, pseudamente corrigido, ou imaginava se corrigir, com alteração. Ponto. Vamos questionar o correto? Vamos lá. Então vamos começar a nossa resenha do domingo. Um beijo no coração de todos vocês. Vou começar a partir de agora. Olha, gente, quem mandou, quem mandou mensagens no Instagram antes de 21h17, infelizmente, eu não tenho como ler, porque no Insta não volta, tá? As do YouTube, vou ler já todas as mensagens, mas antes de trazer a coletiva, quero começar pela coletiva, eu quero dizer o seguinte, essa é a minha opinião, tá? Eu acho que o Rogério, na melhor das hipóteses, cometeu novamente alguns equívocos, e equívocos principalmente de avaliação do adversário. Eu tenho Arias que fez uma viagem da Europa para o Brasil, que não teve a mesma semana cheia de treinamento. E o óbvio, era estar com o Gilberto preparado para entrar no lugar do Arias. Conteria o lado direito. O treinador do Vitória coloca três atacantes de velocidade, faz um 4-2, 4-2-3-1, sendo que os três são jogadores de velocidade, tira dois volantes marcadores, pega um meia, transforma em volante, que é o Mateuzinho, deixa apenas um volante, na verdade ele não tinha nenhum volante de origem, entra com o Léo Gamalho para fazer um, abre três jogadores de velocidade e traz o Mateuzinho para a linha de trás. E aí, o nosso treinador tira o centroavante, ou seja, libera a zaga dos caras para subir, para apertar mais o nosso time, porque a partir do momento que eu tiro o cara que está fazendo a função de atacante, eu atraio a zaga para cima de mim. Então, primeiro equívoco, tirou o Cassiano, não colocou Estupiã.
Segundo equívoco, era para tirar o Arias e colocar o Gilberto. A minha opinião, tá? A minha opinião. Primeiro, eu nem tiraria o Taciano, só se ele, de fato, caísse em campo com câimbras. Caísse em campo com câimbras. Massa. Não caiu em campo, vai jogar até onde aguentar. Mas, segundo ele, em coletiva, que a gente vai trazer já já, ambos pediram para sair. Ora, se o meu esquema faz com que meu atacante balance para os dois lados, eu vou colocar o Estupiã e vou pedir para que ele mantenha o posicionamento do Taciano. Everton Ribeiro cansou, tá? Eu coloco o lateral esquerdo, mantenho o Rezende como volante, já que eu tinha que tirar o Alexandre, que também cansou. Rezende como volante, trago o Jean Lucas para a linha de dentro, ao lado de Juba, e trago o Rezende como homem centralizado. Tá? Entro com o lateral esquerdo, fecho minha linha, entro com o Gilberto. Então eu fechei meus dois laterais, laterais descansados, para bater com os pontas que estão vindo. Três volantes, Juba, Rezende e Jean Lucas. Tá? Mantenho o Caulin como homem de referência, Estupiã, e aí, até então, o Everton Ribeiro. Sai o Everton Ribeiro, eu entro com o Biel, que faria um jogo, para um jogo específico, Biel teria sido mais efetivo do que o Ademir. O Ademir não teve culpa de nada, tá, gente? Mas para o jogo, para o que o jogo pedia, Biel teria sido mais útil. Faria Estupiã com o Biel, traria Cauli para o 1 e deixaria os três ali. Quem são os três? Os três que eu falei. Tá pronto aí. Pra mim, eu não entraria com o David Duarte. Então ele erra na avaliação, erra nas trocas, nas escolhas e perde o jogo nas trocas que ele faz. Eu não vou qualificar que ele é burro, que ele é inteligente, que ele é isso, que ele é aquilo. Eu acho que ele errou. E o erro dele foi determinante pro resultado do jogo. Ponto. Segunda vez que ele erra, segunda vez que ele atrai o Vitória sobre si, que ele não controla a bola, que ele não domina o que ele tem de mais importante, que é a posse de bola, que entrega a bola ao adversário e que perde o jogo nas suas escolhas. Não venha com essa conversa de que não tem peça. Juba faz meio. Juba faz meio. Do mesmo jeito que Juba começa em uma segunda linha, dobrando com o Rezende, fechando o lado esquerdo e fazendo um tripé, Jean Lucas, Rezende e Juba, ele poderia ter mantido essa estrutura. Então, para mim, a justificativa do treinador é só uma justificativa que explica o que ele quis, mas que não justifica ele ter mudado equivocadamente, dele ter errado nas escolhas que ele fez. Essa é a minha opinião, tá? Quem quiser, a partir de agora, colocar a sua opinião, fique à vontade. Agora, espero que mantenham a coerência do mesmo jeito que eu mantive. Não vou aqui julgar se ele é bom ou ruim, se ele está melhor ou pior, até porque Paiva já foi, vamos também botar isso na cabeça, Paiva já foi, não vai voltar. O que tem que se pontuar é o seguinte, o que é que o Rogério precisa fazer para não jogar pelo ralo o título do Campeonato Baiano? E a partir de agora é uma construção. As bobagens que ele fez hoje já foram feitas. Não volta mais. Tá? Não volta mais. E aí é que a gente vai entender o que é que ele vai fazer durante a semana. O que é que ele vai fazer durante a semana. E aí é um problema dele. É um problema dele. Mas vamos nessa? Deixa eu começar aqui, voltando cá para o início. Deixa eu tentar ser o mais rápido possível para que eu possa trazer a coletiva e possa trazer os questionamentos de vocês. O Evangelista Fernando Abreu, boa noite. Meu pai, que técnico burro. William Matos, boa noite, Bará. O Ed Johnny Bará, boa noite. Não estou muito preocupado com esse time do Bahia no Campeonato Brasileiro 2024, que é um verdadeiro campeonato com esse time, sei não. Carlos Boaventura, Bará. Ceni mostrou que é um treinador fraco. Se o Bahia perder, o Bahia, ele tem que ser demitido. Você acredita no título, Bará? Sua opinião, para mim, tem importância. Acredito no título, mas ele precisa não errar. Rogério Costa. Bará, o EC Bahia tá faltando garra, coragem e vergonha. Muita vergonha. Na cara, Rogério. Bruno Oliveira, boa noite, Bará. Com esse treinador aí, perdemos o campeonato. Treinador frouxo, o time com o resultado na mão, chamou o rival para cima. Três clássicos, ele joga de forma covarde. Concordo em dois. Severino Oliveira, Bará, boa noite. Rogério erra novamente com as mudanças. Concordo, errou plenamente. Elton Macedo, Rogério
só me entregou o jogo, vitória hoje de novo, de novo. Tem anos que não vejo um Bahia se acovardando do jeito que foi hoje, verdade. Edson Luiz, boa noite, que vergonha esse time hoje. Que zaga horrível, o RC muda mal, o time dá raiva, esse toque de bola do Bahia e erros de passe de 1 a 5 metros é complicado. Difícil, valeu Edson. Laio Oliveira Baracene jogou o M no ventilador. Disse que não haverá mais investimentos com contratação. Tem alguma informação, irmão? Ele não jogou M no ventilador, não. Ele disse que os caras investiram demais. Pra mim é raro pra caramba o ano passado. Quando gastaram 145 milhões com um monte de porcaria. Bahia fez um monte de cagada o ano passado. Esse ano gastou 52 milhões. A questão é essa. O Bahia desse ano está contingenciando pelos erros do Bahia do ano passado. Simples assim. Nunes Datan, temos de ter resiliência neste momento, porque este elemento chamado Rogério Ceni nunca foi técnico. Condé deu um banho nele hoje. Deu nas mudanças a partir dos 30 minutos. Ivan Santos, boa noite, Baracene. Ceni está de brincadeira. O cara não tem nem coragem de reconhecer o erro na coletiva, pelo amor de Deus. Verdade, Ivan. Osni Bahia de Aço, boa noite. Lamentável o que aconteceu hoje. Agora e domingo, fazer gols e não tomar e ser campeão. Osni, eu acho que até faz. O problema é que eu não confio que não tome. Eu não sei o que é que acontece, mas vamos pra frente. Ivan Santos, você tá certo, Bará, valeu. Paulo César, boa noite, Baraúna. Será que Biel não tem vaga nesse time? A Rogério Ceni está com muita conversa fiada, dizendo que o time está cansado. Ele teve uma semana inteira para treinar o time. Acho que ele errou. Simples assim, deu uma desculpa esfarrapada. Boa noite, Bará. O raio caiu duas vezes no mesmo lugar. O que se passa na cabeça de Ceni quando o assunto é Bavi? Não sei, irmão. Não sei. Não sei, Ezequiel. Francisco Cristóvão, três zagueiros e três gols, pois é. Fabrício da Silva, time sem raça. Não tem peças? Oscar, Jota e restante estão mandando embora, já que não tem peças, verdade. Ceni ser o famoso baratinho nas coletivas, o cara é de pau demais. Ele não estava agindo assim não, viu, Ivan? Mas nessa ele agiu e aí nota zero. É fraco, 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 vergonha, vergonha. Esse cara não pode ser chamado de técnico cidadão. Ô, irmão, não vou por aí não, viu, irmão? Francisco, perdemos o título hoje. Não sei não, Francisco. Nada que o Rogério falou me convence. Ter um time qualificado e tomar uma virada depois de estar ganhando de 2-0, onde o técnico faz substituições equivocadas. Pronto, o Carlos Paixão. Você definiu tudo. Ele fez substituições equivocadas. O erro é dele. Simples assim. David Duarte, Caio Roque e Rogério são fraquíssimos. Eu não vou nem culpar o Caio Roque, irmão. Um monte de torcedor durante a semana disse que tinha um lateral esquerdo que era pra botar pra jogar. O cara não é culpado de tudo não, irmão. Bola vai na área e o cara não tira? Que zorra é essa? Pra que zorra então botou três zagueiros? Que é isso? Tá? Vamos lá, deixa eu tentar ler agora o Insta rapidinho. O Lanza, boa noite, Bará. O Ciro Tadeu, goleiro, facilitou, rifou muito. Não sei, Ciro. Não vou culpar o goleiro, não. Vou culpar o treinador. Alexandre, porra, não entendi nada da entrada de Caio Roque, que ela chamou o vice pra cima. Se tivesse entrado com o Biel, estupiando em mim, jogaria no contra-ataque, verdade. O Baraka adianta três zagueiros e continua tomando gol, valeu, Cris Freitas. O Daniel, ele tem amor com o Ademir. Não é questão de Ademir não, irmão. Ademir não entrou errado, não. É pra não ter uma referência. Tá, só isso. Você tirar tá sendo pra colocar David Duarte, Thiago Felipe, Caio Roque, verdade. Os mesmos erros do jogo anterior, foi medroso. Concordo, Thiago Vasconcelos. O Paulo BJJ, aproveitando para lembrar o narrador da TVE, aprenda um pouco com Baraúna. Seja imparcial, lembre que quando você está no trabalho, você não é torcedor. Valeu, Paulão. Marcos Felipe é horrível hoje, Barreto. O Léo Oficial, boa noite, aperta, pai, vai... Não, irmão, eu já expliquei. Bará, o juiz não se passou nos descontos? Não. Depois eu explico. Boa noite, Bará, Rogério, treinador para o Brasileirão. Cara, se continuar fazendo bobagem, não sei não. Ainda assim, pelos números, pela campanha, mas já começa a entrar em uma zona de observação. Franca, sinal amarelaço. Fala, Baraúna, aqui Márcio Froes, abraço. Valeu, Márcio. Vocês estão muito rápido digitando aí, velho. Em qual time do mundo se joga com três zagueiros e três volantes? Time que tá com medo de perder. E perdeu, pronto. Treinador fraco da Laela. Valeu, o raio caiu duas vezes, caiu. Time limitado. Você teria colocado estupiante, teria. Time sem raça, de salto alto, também acho. Você pega os últimos trabalhos de Ceni, todos os clássicos, ele fez substituição equivocada. Vou olhar, irmão. Cadu Santoro, o maior culpado do banco, horrível. Não é só ele, não, irmão. Ele tinha opções, ele errou. Pra mim, ele errou e deu desculpa do banco. Valeu? Barão, boa noite. Ceni, me ajude, não é no seu treinador, mas tenho certeza que meu Bahia ganharia de goleada.
Goleada, não sei não, Gilmar, mas dava para ganhar. Perdemos o título hoje. Não, Lanza, não acho não. Ele errou hoje nas mudanças. O jogo ele não foi ruim, mas as mudanças... Verdade, ele montou um time bom, uma estratégia boa e errou nas mudanças. Time sem preparo físico. É começar a olhar o preparador também, né, irmão? Meu amigo Danilo, vamos olhar aí o que é que tá acontecendo. Preciso de uma resposta. Só que ninguém fala. A gente quer conversar com os caras, fazer perguntas diretas e objetivas. Ninguém fala. Fazer o quê? A realidade é que fomos iludidos. O Bahia continua sendo um time abaixo de um time do... Oi, irmão, não vou nessa, não. Toda mão que perde uma via, essa mesma ladainha. Boa noite para Luiz Carlos, o Jefferson Palmeira, Biel e Gabriel Xavier. Verdade. Rogério Ceni é um ótimo técnico. Espero que fique mais de 10 anos no Bahia. Verdade, para eu nunca vi tanta pergunta. Beijo desses repórteres atuais. Puta, vocês estão danados demais aí, velho. Eles têm que ajustar tudo nessa semana. Não estou falando de treino, estou falando de análise. Valeu, Jéssica. Não sabe fazer mudanças, o Sidney. Time do Bahia cansado. Sem errou nos três bavias. No primeiro escalação errada. Nos últimos dois, recuou o time com a vitória toda aberta. Verdade, Paulão. O Miro Filho, time cansa, Barauna. Cansa porque não treina. Rogério apequenou o Bahia no jogo. Verdade. Gediel Rios, na verdade, Bahia precisa de 5 peças de treinador que ganha o grupo. Verdade, Gediel, beijo no coração. Olha, já sabe, hein? Já sabe. TL, hein? TL75, a sua loja, ali em São Marcos. Cara, vocês estão demais. Raldinei Brito, mais de uma semana descansando, time morto fisicamente. Não, é uma semana que vai mudar o quadro, Raldinei. Avenida do lado esquerdo do Bahia. É, vocês estão ouvindo alguém falar, porque falaram isso. Não foi isso não, viu, irmão? O problema foi a zaga. 3 bolas dentro da zaga, miolo da zaga. E todas sobraram para os atacantes. É, Everton morto, Gabriel não joga por quê? Não sei, irmão. Gostaria de saber. Boa noite, Baralho. Ele sempre fala que o Bahia tem jogadores com características de... Nunca difícil. É, velho. Vai lá, porque nos três clássicos o Bahia estava ganhando, ele coloca o time para trás. Não sei, eu acho. Gostaria que ele respondesse. Ele aí vai dar desculpa do elenco, do cansaço e etc. Não vai falar. Boa noite, Baral City. Já se posicionou sobre possível nova contratação de treinador? Não. Lucas, não. É, Rogério Ceni, Carlos Miranda, Leonardo Sequeira, 3 zagueiros e 3 volantes. Verdade. Zagueiro de Série C. C eu não sei não, mas que são... Que não fazem o jogo... Não jogam o Bavi, não jogam. Jogou contra o Atlético, contra o Grêmio, caramba de asa, mas não jogou o Bavi. É, David Duarte, meu querido, entre, ajuda... Entre e ajude. Não entrou, não ajudou. Juiz tendencioso, não foi não, viu, irmão? Eu, na minha opinião, não vi isso não, tá? Porque a bola, o Canu, se você olhar o replay, ele puxa o Yuri Castilho, é pênalti. Tendencioso, não marcou pênalti? Baral, o Vitória correu como uma Ferrari, nosso pai, com um motor de popa, verdade. Ali é Biel e Ademir. Eu também colocaria, Leonardo. Juiz deixou o jogo rolar depois do acréscimo. Ceni é maluco. Perdeu porque foi incompetente. Tiago Raposo, boa noite. Ih, já mudou. Pires, Barão, boa noite. Wellington falando contigo aqui. Lugar de Rogério Ceni é no sul do país. Tem que ir embora hoje. Ainda horrível, medroso. Esse time luta para não cair. Certíssimo, Barão. As pessoas não fazem as perguntas que tem que ser feitas. Que saudades de Márcio da coletiva. Rogério entregou de novo com as mudanças, maluco. Zaga titular com este Gabriel. Também acho. O treinador do Vitória sempre faz as mesmas mudanças. O Rogério sempre toma esse calor no final. É porque ele não sabe. Não sabe conter as mudanças. Simples assim. Faz bobagem. Jéssica Santos, vai lá, boa. Já foi. Ô, Jéssica, manda de novo aí. Os meninos estão danados aqui, estão digitando. Foi pra caramba. Ai. Jogou bem no primeiro, recuou no segundo, Oliveira. O Vini. Treinador fraco, mudança sem critérios. Quero minha coxinha de 1 quilo. Isso sim, viu, Bará? Valeu, Diego Ramos. Beijo no coração, meu irmão. Tendencioso sim. Se ele expulsa o Rodrigo Andrade, ô, irmão, não teria que expulsar outro do Bahia também, irmão. Saindo não é desculpa, não. Vai perder porque foi incompetente, Michel. Todo mundo tem que dar desculpa do árbitro, disso, daquilo. Vai perder nas suas incompetências, pô. É difícil entender isso? O VAR chamou, ele não acatou, irmão. Simples assim, Jonas. Direito é do árbitro. Ele não é obrigado aí. Perdeu, continuou, tá sendo, também acho. Dizer que paixão é essa por Iago? Também acho. Esse Bavi foi da conta do setor defensivo. Já os dois, né, irmão? Os dois. Pelezinho oficial recebeu uma piada. Barão só não entendi por que não foi mostrado as imagens do gol. Não, até porque ele erraram. Vai ter na quinta. Fábio Gomes já avisa aqui. Treinador medroso aqui no Bahia, não. Porque o juiz não expulsou o Rodrigo Andrade. Também acho que deveria expulsar. O Vitória joga um Bavi como se deve ser jogado. E o Bahia fica procurando o negocinho. Jogador 90 minutos, pode mandar embora. Barão, desde que Pablo nunca viu treinador sem noção na partida. Rogério hoje errou tudo, viu, irmão? Viu, Nando? Rogério errou tudo. Barão, o técnico do Vitória, faria melhor que esse elenco do Bahia? Não sei, irmão.
Não sei. Rogério, se ele conseguiu acabar com o meu domingo, velho, o meu também. O juiz empenou o baba assim. Ô, Thiago, não vou nessa, não. É porque o juiz deu 5, depois mais um, acabou os 54. Ele deu 5 a partir do reinício, irmão. Foi isso que foi explicado. O jogo aos 45 estava parado. Quando reiniciou, contou os 5. Até aí eu entendi. Tomou gol porque foi incompetente, gente. Vamos parar de botar na conta do juiz, velho, do árbitro. Mas tomou gol porque foi incompetente, pô. O cara cruza, Arias não contou, o cara veio atrás e fez o gol, velho. É difícil assumir isso? Pronto, velho. Culpado da derrota é do treinador. Pronto, simples assim. Valeu, gente. É parar com o pensamento de Ceni colocar o dedo. Sei lá, irmão. Sei lá, irmão. Elton Luiz, sou Bahia. Já foi. Ceni medíocre, o John Leal. Você ainda vai ficar elogiando o time do Bahia, mano? O time voa, Gil. Até quando eu achar que deve, irmão. Não é você nem ninguém que vai mudar minha opinião, não, irmão. Você tem a sua, tem a minha. Gosta que nem boca. Cada um tem a sua, irmão. Segue na sua fé que eu sigo na minha. Ainda mais hoje, de cabeça quente, vai tomar um coco. Pra mim, o treinador errou tudo. Você veio pra cá procurar paladoxia, meu irmão. Vai procurar fazer. Condé, mais um nó em Ceni. Verdade. Rezende anulou Oswaldo e ele tirou o Rezende da posição. Verdade. Tira os melhores de campo. Mais uma vez, errou sim. Juba jogou muito. Jogou, Leonardo. Mas os outros não jogaram no nível de Juba. Fazer o quê? Mará, Ceni não gosta de Biel? Sei lá, velho. Eu não acho que ele não gosta de Biel, velho. Eu acho que o Biel também não se ajudou, né, velho? Biel não jogou zorra nenhuma, velho. Ele falou que o time cansa, ficou com uma semana treinando. Pô, tá demais vocês, viu? Vai lá, na minha opinião, Bahia só tem 11 jogadores. Bahia é time de um tempo só, o Edinaldo. Nada de que time dando zero, levar virada. O Fabinho sai de bamba, boa noite, irmão. Time sem garra, fraco. Rogério Ceni, assistente técnico do Leocondé, pode ser. Adson Lobo, grande barato, sou seu fã, estou cheio de ódio. Eu tô puto da vida também, mas não vou ficar destilando meu ódio aqui não, viu, irmão? Thiago Cruz também não, essa de juiz não, o treinador foi incompetente, simples, o treinador e o time foram incompetentes, tá? Rogério, fraco, medroso, acho que ele foi medroso hoje. Só agora que você vai falar que não tem jogador, mas também acho que ele errou nessa fala aí. Quando é com esse elenco do Bahia, queria ver Ceni, Iago Felipe horroroso, não foi por causa de Iago Felipe não, irmão, Iago Felipe foi mais um. Rogério, quando botou o David Duarte, ferrou o jogo. Biel chuta fofo, Jackson Ferreira, caiu no barradão, de perdão, irmão, cada um tem seu dia. Mais de 622, você que tá aqui com a gente, olha, independente de gostar ou não gostar, que a verdade é nua e crua, você tem o direito de discordar, mas tem o direito de colocar sua opinião e aqui a gente lê. Desde quando se mantém a ordem e o respeito, todo mundo aqui tem voz e tem vez na nossa resenha. Você que tá aqui agora, mais de 640, vamos lá, não é inscrito? Ative, faça a sua inscrição, ative a notificação, o sininho, deixa o seu legal, o seu joinha, o seu gostei. Quando você clica nesse símbolo, você diz ao YouTube que aquilo que a gente está fazendo aqui é um material de qualidade que merece ser compartilhado, divulgado e replicado em toda a rede do YouTube. E se você quer fortalecer o nosso trabalho, já sabe. Quer fortalecer o nosso trabalho, você vai lá na nossa chave Pix, está passando aí embaixo. canaldobaraoficial@gmail.com. canaldobaraoficial@gmail.com. Galera, vocês aqui no Instagram estão danados, estão digitando uma informação atrás da outra, tá? Já eu vou ler de novo, tá? E cada um com sua convicção. Só ler aqui a Podi, Danila Podi. Fala aí, Barão, para não reclamar. Reclamar é uma coisa. Não mude o contexto do que eu falei. Eu falei que reclamava de tudo. Ganhava, reclamava. Deixava o jogador reclamava. Tirava, reclamava. É dessas colocações que eu tô falando. Hoje o treinador errou, ponto. Não tem o que dizer, tá dito. Treinador errou, pronto. Qual a dificuldade de entender isso? Irmão, a gente analisa o jogo. E cada jogo é único. Cada jogo é único. Se no jogo X eu achei que ele não deveria tirar João, no jogo Y eu posso achar que ele tem que manter João. E não é nem por isso eu sou burro, inteligente, por causa disso. Cada jogo traz sua própria opinião, gente. Tem que acabar com essa mania de que, você disse que não era pra tirar fulano. Hoje não sei. Irmão, eu tô falando o seguinte, a gente tem que analisar o jogo. O jogo hoje tá na conta do Rogério Ceni, que errou nas suas escolhas, que errou nas alterações, que errou no plano de jogo pós-mudança de Léo Condé. Ponto. Onde é que tá a dificuldade de entender isso? Tem o rabo preso com ninguém, irmão. Nem com o Ceni, nem com o Cadu, nem com caramba de asa. Tem o rabo preso com ninguém. Eu devo satisfação a vocês aqui. Meu sustento, eu tiro daqui e do rádio. É a vocês que eu devo satisfação. Se o Rogério vai gostar do que eu vou perguntar, não tô nem aí.
Quem quer que seja vai gostar do que eu vou perguntar. Tô nem aí, irmão. Eu tô preocupado em ser honesto com minhas convicções. Em ser honesto com vocês que eu tô falando. Mantive minha coerência, mantive meu entendimento. Você tem o direito de concordar ou discordar. Mas fora isso, irmão, não vai. Ele não sabe ler o jogo, fato, corretor Francisco Guedes. Eu também, tem horas que ele lê pra caramba, Francisco. Tem horas que é horroroso. Barão, de quem é a culpa? Me diga aí de quem é a culpa. Rogério Ceni, Júnior, meu filho. Quem errou foi o Rogério Ceni. Não é de Cadu, não é de ninguém, não. É o Rogério Ceni, irmão. O jogador entrou porque ele botou. Então, se o cara errou, se o cara não cobriu, se o cara não fez ou deixou de fazer, de quem é a culpa? Dele que botou. É minha? É sua? Não é. Tá certo, Bará, você é o cara, velho, você é homem, tem negócio de ter rabo preso, não. Com ninguém, irmão. Ceni, mais uma vez, foi ridículo nas alterações, Elton Luiz. Ridículo eu não diria, mas errou pra caramba, irmão. Pra caramba. A gente tem que ler o jogo melhor. Valeu, Leonardo, também acho. É assim que o Grupo City me provou que não existe projeto, queima dinheiro, irmão. Ceni é fraco, substituir. Thiago, não vou por aí, não, irmão. Eu já disse que o projeto do City leva 3 a 4 anos para dar certo, irmão. Estamos no segundo. Ano zero, ano passado, ano um, esse. Atura surto, irmão. Bará, vou ficar acompanhando somente o Dallas Cowboy. Tive que tomar remédio para baixar minha pressão. Ô, Charles, o Dallas também tá dando chabu, Charles. Eu acompanhei o Dallas. Fez uma boa campanha na temporada regular. Chegou na hora dos playoffs, deu chabu. Não acompanho o Dallas, não, meu irmão. É melhor acompanhar o time que foi campeão lá, rapaz. Qual foi? Ah, depois eu lembro. Que eu assisti o jogo, mas esqueci o nome. Tá? Bará, o Bahia está cansando muito rápido demais. Você não acha? Acho. Acho pra caramba. Bará, não conheço esse cara. Acho que Iago Felipe substituto de Everton? Não. Não. Acho que o substituto de Everton poderia ser o Luciano Juba. Eu acho. Tá? É, Charles, mas eu não torço para ele. Ah, valeu. Me diz, Bará, os colegas me disse que Thiago vai ser safra e iria sucumbir por nada disso. Cara, ia sucumbir porque o presidente era burro pra caramba, fez meme pra caramba, torrou mais dinheiro do que a safra e errou tudo. Mas vamos nessa. Bará, Rogério não entendeu que é um Bavi ainda, precisa acordar. Valeu, Solidade, advogado Solidade. Tem que acordar mesmo. A gente hoje perdeu o jogo pela última chance pela arbitragem. Não vou pela arbitragem não, viu, Thiago? Marizete, mais barato, Gatron Ribeiro não está mostrando que merece ser titular. O cara não, no descanso está jogando futebol, como vai render? Marizete, sei não, viu, irmão? Ele jogou e jogou bem. Cansou, tem que tirar, agora tem que botar alguém que renda. Pra mim era pra botar Juba. Time que só tem um esquema de jogo não ganha de ninguém. Precisa ter um padrão na Fute 9 e outro fora de casa. Valeu, meu personal. Almeida, Edilson, Almeida, Bará, quando o Bahia vai ter o lateral esquerdo de qualidade? Ai, irmão, se, ou vai aturar até julho ou vai aparecer alguém. Até agora, nada. É, 3 gols do lado esquerdo. Rogério errou, tirar Juba e Tassiano, claro. Mas segundo ele, os caras pediram para sair. Eu vou desmentir? Não tenho como, né? É, para a turma da Varandas do Vale, se ele errou tudo, errou. O El Moreira, Bará. No, o que tinha tá machucado com o Rian. Renan, qual o problema de Rogério com o Biel? Não sei, irmão. Os jogadores não estão jogando com garra, parece. Não temos peça para esse estilo de jogo que ele utiliza? Acho que tem e ele errou. E deu uma desculpa para justificar o erro dele. Simples assim. Tá? Rogério vai mordido para a final. Que vá. Mas que o time jogue. Se ele for mordido, o time jogar, não dá. Falando em hipertensão, Bará, você me representa. Hoje só tomei um comprimido de 50 miligramas. Mas domingo que vem a gente broca. Você me representa. Olho no olho, certo pelo certo. Valeu, Luizão Batera. Beijo no coração, meu irmão. Bará, será que dá para ganhar no domingo? Tá, não já ganhou? Não já ganhou dentro da Fute 9? Tem que repetir. Agora tem que ampliar o placar se quiser ganhar direto. Eu não entendo, desespero para ele seguir com o mesmo time, a turma para cima, entregou tudo, é verdade. Pronto. Bahia perdeu o jogo mais uma vez nas mudanças. Valeu, Crispim. Perdeu o primeiro Bavi, no segundo entrou nervoso. Imagina o último na final, Jesus. Preto Alves e Iago Felipe não acrescentem nada. Eu tô começando a achar isso também, viu, irmão? Acho que o elenco não quer mais ele. Não sei, velho. Boa noite, Barão. 2-1 no próximo Bavi. É pênalti? É pênalti. Sem ter que assumir o erro. Simples assim, Vini. Ele errou e pronto. Rogério perdeu o grupo, Bará? Não sei, Marcelo. Eu vi rumores. Só que rumores são rumores, né, irmão? Eu não posso provar. É Adson Lobo, mesmo desculpa do outro Bavi. Pede pra sair, Adson Lobo. O Railson Freitas, Bará, o Bahia tem condição de ser campeão? Tem. Se vai, é outra história. É, cara, hoje o Bahia foi operado. Pra mim não foi não, viu, irmão?
Pra mim não foi parado não, viu, Thiago? Me perdoe. Rogério perdeu o grupo? Não sei. É, Barona, parte pra cima, não disse ele pra ver se ele muda. Não, irmão. Tem parte pra cima de ninguém. Tem que continuar com ele. Tem que cobrar dele o que eu penso. E ele responder. Carl Alexandre, Rezende, Jean Lucas, Iago, Everton, Juba, Cauli, Biel, Ademir ou Ratão. Não falta peça, sem criatividade. O problema de Rogério é achar que inventou o futebol e souber. Valeu, doutor Lopes. Estou esperando sua ligação amanhã, meu irmão. É, eu concordo. Peça tem. Ele não soube dispor as peças. Ele não soube dispor as peças. Errou na disposição das peças. E vacilou. E não assumiu que vacilou. Essa é a minha opinião. Flávio Sacramento cheio de ódio também. Rogério tá dormindo também. Ele mexeu no esqueleto do time também. Não é isso não, Barão. Ele é ruim mesmo. Ô, Michel, eu não acho ele ruim. Acho que ele errou. Porque esse cansaço com uma semana de descanso. Ô, Mari, eu gostaria de saber. Júlio Bonfim, Baraúna, diga, meu irmão, operado pelo Rogério. Aí sim, concordo. Depois, no comentário dele hoje, ele falar que não tem jogador, ele perdeu o time. Acho que perdeu. Baraúna, que eu falo no grupo, se ele faz besteira ou não fez. Fez, Peterson. Pronto, fez. Rogério é fraco, duas derrotas dele, se coloca o time em cima, fazia quatro. Também acho. Barato porque o time está cansado? Não sei, irmão. Eu vou saber. O time não tem o meio ofensivo no banco. Não contrataram. É, boa noite, Barão. Mais uma vez, o Bahia não jogou com ódio para ganhar. Verdade, Eduardo. Biel não entra em Bavi, é crueldade, também acho. Todos os três Bavi, o técnico Vitória colocou ele no bolso. Dois, pelo menos. O Everton havia reclamado do Ceni sobre o fato dele falar, eu não vou nessa não, Charles. Com todo o respeito a quem falou, não vou nessa não. 9 minutos de acréscimo, porque o que aconteceu, quem sabe, Júnior. Agora, o que não pode é o time tomar 2 gols em 9 minutos. Incompetência. Mais uma vez, num gol de 38 ou aos 44, 46, sei lá, 50 e tanto. Ah, fazer o quê? Preocupante o emocional de Ceni. Verdade, Michel, quando ele faz o feijão com arroz, a coisa flui melhor. Erra sempre, Barão, toda vez mais para recuar, verdade. Metalúrgica, boa noite, meu amigo, abraço, irmão, Adailton Tiúba. Alô, Adailton! Toda a turma de Tiúba, um beijo no coração, irmão, manda mensagem no PV. No PV aí do Insta, pra gente trocar o número do Zap, se é irmão. Ah, Bará, David Canu comprado. Aí é fim do mundo, meu, já critiquei isso ano passado. Quando chega domingo, ele pega e põe Biel, não podia fazer isso hoje? Poderia, Jéssica, não fez. É de Vailton, Tassiano, Caulinho, Jean Lucas, Calixandre, Rezende, Everton Ribeiro, Luciano Juba. Então são meses, como vamos ter um time com desempenho melhor, com tantas improvisações? É de se pensar. Rogério Oliveira, eu tiro o Rezende dessa da situação. O Rezende mais uma vez fez o dele. Oswaldo não fez nada hoje, Rogério. Você vem falar de Rezende, irmão? Tá de brincadeira? David Duarte Canu, até concordo, mas Rezende, irmão. É, parágrafo sem vibração, verdade. Nosso adversário não foi o Vitória e sim o Rogério Ceni. Pois é. É, você só tem 5 jogadores, o resto é peão, Sampaio, Carlos Sampaio. Bará, vai procurar o que fazer, Peterson? Bará, você fez pergunta cirúrgica, ele não soube responder. Pois é, Henrique. O que é que eu posso fazer mais, irmão? Vou meter a mão no cara? Eu fiz a pergunta que deveria ser feita. Não sei, já que no segundo Ceni só joga 60 minutos, canso, por que não contratou antes? Verdade, Mari. Bará, suas perguntas são cirúrgicas, ele chegou a interromper para responder uma bobagem. Ele quis defender o David Duarte. E isso só me deu forças para continuar criticando. É, boa noite, Bará. O cara ganhando, o jogo recua. Também errou, Well. O Thiago Antônio, Bahia o Mundo, vão brocar. Também acho, mas ele tem que parar de errar. Rogério é muito mais doce para ter sucesso como treinador, Claudinei Ferreira. Horrível, desculpa de Ceni, Mari. Leonardo Sequeira, Marisa Rogério é fraco. Thiago Oliveira, estou frustrado. 3-0 na Fonte. No jogo da Copa do Nordeste, na Fonte, ele deixou 2 meses doente jogar. Galera do Insta, me dá um tempo que eu vou agora pro nosso YouTube falar com a turma do YouTube para ser justo com eles também. David Rodrigues Vieira, David Duarte, Caio Roque, Rogério, São Fraquinhos, Felipe Santana, boa noite, Bará. Agradeço a Ceni pelo presente de hoje. Nunca desacredito, Vitória. Grande abraço. Valeu, Felipe. Beijo no seu coração, meu irmão. Esse cara é raro. Nunes Natan, Barão, você tem meu respeito, você está certo, valeu Nunes. Vilibaldo, fora Rogério, como técnico não é fraco, é péssimo. Jânio Gonçalves, boa noite, Bará. David Rodrigues, Bará, sempre te dei apoio, valeu irmão. Francisco Vitória, causa Bará, ele disse que o Bahia só joga 60. Ele está queimando o preparador dele. Insiste com o Iago, valeu Lincoln. Carlos William, fora Ceni. William Matos, você não vê o Bahia matar um jogo, foi assim contra o Caxias e hoje se repete, principalmente, Willis, perfeito sua colocação. Ceni colocou o Caio Roque na fogueira hoje, pelo amor de Deus, é querer queimar o jogador.
Acho que colocou na fogueira mesmo. Geraldo Joia, técnico burocrático, que não sabe trabalhar sob pressão. Paulo Marques, boa noite, Bará. Você sempre foi cotar, na minha opinião, tenho razão, fora o GLC em vaga. Não vou dizer isso não. Lincoln Borges, Diago, é atestado de limitação de Sene. Jânio Gonçalves, Bará, você está certíssimo. Diego Jesus, estou com você, Bará. Valeu, irmão. Francisco, eu nunca... Sene assume o erro. Hoje ele preferiu... Nunca Sene assume o erro. Hoje ele preferiu botar um zagueiro ao invés de Oscar até ratão. Eu acho que ele errou. Cláudio Damasceno, como é que monta um esquema tático sem peça em posição? Ele errou. Você está certo, Barão. Não chega de ser vitrine dos frouxos. Time bom com jogo medíocre por conta do técnico. Eu fico até imaginando a cabeça do Gabriel Xavier ver David Duarte entrar e ele ficar no banco. Eu piraria, viu, irmão? Eu piraria, daria vontade de dar 300 mil palavrões, mas... O comandante, sendo redundante, o comandante é quem comanda. E aí você vai brigar com o cara que comanda? Você vai se ferrar. Adenilson Aguiar, Bará, você está certíssima. Culpei tudo na situação de pai, você está certo. Pois é, se eu aumento o tom, aperto demais, vão dizer que eu sou contra, que eu sou do contra, que eu estou com dor de cotovelo, que eu não deixo o cara trabalhar, que eu sou insuportável. Eu ouvi tudo isso. Ó, segurei minha onda, agora é minha vez. Messias Araújo, vergonha desse técnico Pardal, Rogério Ceni é fraco demais. Ninguém merece, o Bahia perdeu o jogo na mão. Também acho, Messias. Não, acho que ele é fraco demais, acho que perdeu o jogo na mão. Afonso Batista, sair barato, tá coberto de razão. Tem um silêncio ensurdecedor na imprensa baiana. Alguma coisa de errado não está certo. Afonso, eu não vou criticar ninguém, não. Só vou dizer o seguinte. Todo mundo, na hora, quer meter o pau no cara no corredor. Na coletiva, não pergunta zorra nenhuma. Então, meu irmão, não sou eu que vou ficar me expondo pros outros, não, velho. Cristiano Ferreira, boa noite. Parabéns e vamos falar de futebol e vamos ser campeões domingo. Valeu. Valeu, Cristiano. Léo Dias, Rogério Ceni é frouxo, Tássio Silva, fora Rogério, leve Canu e Everaldo. Walter Ornelas, Bahia, um time sem garra, PQP. Ivan Santos, verdade, Bará, o povo gosta de falar, falar, chega na frente de Ceni, não fala nada, fica puxando o saco. Você é pelo certo, irmão. Faça o seu do seu jeito sempre. Valeu, Ivan. Luiz 44, Bará, você é o único que se expõe e faz perguntas pertinentes nas coletivas. Quando o trabalho foi feito errado, como o Ceni fez hoje. Eu pergunto, né, irmão? Quem tem que responder é ele, Lenilson Lene. Boa noite, Bará. Achei que o Rogério mudou errado hoje. Vamos para a final domingo. Também acho. Diego Jesus, o treinador, mais uma vez, fez bobagens nas mexidas. Também acho, Diego. Sim, mas treinador, Bará, Rogério tem que entender que Bavi é um campeonato dentro de outro campeonato. Ele se equivocou, né, irmão? Bará, boa. Boa, Bará. O Bahia entregou o título ao Vitória. A culpa é de Ceni. Parece que fala eterno aos treinadores que passaram no Bahia que o Bahia não tem dinheiro para contratar. Pois é, né, velho? 63 milhões não entrou ainda não, irmão. Entrou essa semana, entrou entre aspas, o anúncio. Falta o Bambá. Damasceno, time de grife, tá aparecendo. Thomas Marlio, você tá certo, Barona? Thomas Marlio, de Tiúba, valeu, meu irmão. Ezequias Alves, você está certíssimo, eu sou muito seu fã, ainda confio nesse Bahia. Valeu, Ezequias. Vocês imaginem, o Bahia e o seu técnico jogando as partidas com maior pressão do que esta no Brasileirão. Pois é, Geraldo. Miro José, boa noite, Bará. Vocês só é para perguntar e não a gente interpretar quando o treinador nada mais. Perguntar, eu perguntei, ele que responde, né, irmão? O Ivan Santos, Rogério, você não fez nenhuma hoje. Pipocou. Léo Bahia, dando dois, deixa virar, é brincadeira. Boa noite, valeu, Léo. Léo Dias, quero saber que amor é esse com Iaco Felipe, David Duarte Canu. Eu também, irmão. João Batista, Barahona, boa noite. Independente dos erros de Rogério, você não acha que é arbitragem? Não. Não acho que foi tendenciosa, não, João. Sulane Neves, faça o seu. Parabéns pelo seu trabalho. Você é muito sincero e honesto com suas colocações. Você acha que o Vitória não mereceu ganhar pelas fases na elenco do Bahia? Sulane, eu acho que o Vitória soube aproveitar os erros do Bahia. Mérito do Vitória, demérito do Bahia. Simples assim, Sulane. Mereceu porque soube aproveitar os erros, teve vontade na hora que era para ter, dividiu como tinha que dividir, achando que era um prato de feijão, não ficou pipocando. William França, Wilton, boa noite. É do Rogério, Ceni, Iago. É verdade, Wilton, só não vou usar esse termo. Léo Dias, não dá uma chance do piano, também acho que deveria. Biel no banco, sim, mas treinadora tinha que ter colocado mais um ataque de velocidade, também acho. Manuel Silva, timinho Barahona. Não acho timinho, acho que pipocou.
Domingo vamos triunfar e ser campeão baiano. Valeu, Jailson. Jailson Carvalho. Carlos Humberto, perguntas oportunas e pertinentes para Baraúna. Valeu, Carlos Humberto. Carlos Paixão, seu comentário está certíssimo, por isso lhe apoio desde o início, você esteve certo novamente, vamos juntos. Fabson Souza, título entregue para o Vitória, infelizmente. João Castro, é difícil estar ganhando de dois e tomar uma virada, ficou feio, ficou ridículo. João Boaventura, Bará, respeite. Respeite, eu gosto de você, mas o Rogério Ceni acabou de entregar o título. Não entendi, irmão. Eu acabei de dizer que o cara foi responsável com o erro dele pela derrota, você está dizendo que é para eu respeitar o quê aí, irmão? Ele é o principal responsável pela derrota, eu sou fora assim. Você disse diferente de mim aí, Zé? Tá doida? Para respeito, é gol, eu gosto de você, mas o Rogério... Eu disse que ele, pra mim, errou. Que a derrota foram em função dos erros dele. Você falou que é diferente de mim. Você só pediu fora assim, eu não pedi. Só isso. Aldair Santos, Bará, se ele perder o Baiano, ele pode cair? Não sei, irmão. Iago, a substituição dele garantida. Pois é. Mestre Pingo, Bará, por que o juiz passou do tempo sem ter perdido o tempo? Não passou do tempo não, irmão. Ele explicou, mas vocês não vão entender agora que tá todo mundo puto da vida com o resultado, então eu não vou nem falar. Mas, quando ele pediu o acréscimo, aos 44, sai o gol. 44 fração, 45. Sai o gol. No que sai o segundo gol, vai pra revisão. Demora 1 minuto e 30. Quando a partida é reiniciada, é contado o acréscimo a partir do reinício. Já estava nos 47, 5, 47, 52. Ele aí pede mais um, 53. O gol sai aos 53 e 40. 40 segundos, é uma questão de avaliação do cara. Mas a culpa não é dele, do cruzamento vir, deixarem cruzar, áreas não cortam, o cara faz o gol. E aí, velho? David Duarte estava ali, não cortou, ninguém cortou. Culpa do juiz, do árbitro? Não sei, viu, velho? Pra mim é equivocado isso aí. Você tem a semana livre e não sabe treinar. O mundo é Bahia, tá certo, Baraúna, você colocou o seu ponto de vista, o que o treinador vai falar é outros 500. Diego Costa, boa noite. Francisco Moura, assim, ele disse que depois dos 60 o time morre. O preparador dele tem que responder. Novamente, ele tá sendo tira Juba. Tá sendo pediu pra sair Juba, segundo ele. Diego Costa, se for chorar, manda um vídeo. Ô, Diego, obrigado, irmão, pela sua participação, mas ninguém aqui tá chorando não, irmão. Tá analisando o jogo. Não coloca atacante, Deus é mais. Valeu, Lincoln. André Felipe, Luiz... William Matos, eu acho que poderia ter sido muito pior para o Bahia, como o Bahia fez o gol no início. Não acho não, William. O Bahia fez os gols e não soube segurar o resultado, fazer um jogo inteligente para explorar a saída do Vitória, que ia sair como saiu. Ali, botou 2-0, tem jogador cansado, põe um cara de velocidade. Vitória vai sair na velocidade. Vai sair na velocidade para dar espaço como deu. Nós não aproveitamos. Muito toque, às vezes, improdutivo. Rodrigo Brito, quem já está jogando a toalha, por favor, fique em casa no domingo. Valeu, Rodrigo. Eu tô puto. Pra mim, Rogério errou tudo e mais um pouco, mas não é por isso que eu vou achar que o Vitória é campeão. Simples assim. É a minha opinião. Tô puto. Se eu pudesse, falava outras coisas. Não posso. Daquele que não posso, é questão de você. Se eu quero ser respeitado por vocês e por todo mundo, eu tenho que respeitar. Simples assim. Comer sardinha é bom demais. Vai na sua fé, Diego. Barão, esses equívocos de Rogério são atitudes típicas daquelas pessoas que não conseguem se sobressair sob pressão. Verdade. Bruno Rodrigo, Everton Camelo, já está na hora de comer banco. Roberto Nunes, Bará, você está certo. Antônio Carlos, boa noite, Bará. Isso aqui eu já falei. Rogério está tomando um baile. Renato Veloso. O mundo é Bahia. A verdade é que Pavel é um treinador fraco e Ceni é medroso. Pronto. Boa definição. Luiz Paulo Costa, verdadeira leitura do jogo, Bará. Valeu, Luiz Paulo. Ai, André Felipe, Luiz Paulo. Eu não, irmão. Tu é doido. Roque Alves, olha o entregador de camisa aí, Bará, que você tanto defende. Ô, irmão, pelo amor de Deus, para com essa mania aí. Os números do cara, você vai questionar os números do cara? Você vai questionar o Bavi, irmão. Ele ganhou um, perdeu dois. Você vai questionar o Bavi. O trabalho dele você não vai questionar, irmão. Os números dele são melhores do que qualquer outro. Aí, defender, não é defender, é a verdade, irmão. Agora, você acha que eu tenho que estar batendo no cara todo jogo? O cara com 18 pontos do Campeonato do Nordeste vai fazer todos os jogos até a final em casa. O Campeonato Baiano vai decidir em casa. Aí eu vou dizer que o cara é uma porcaria? Agora, quando ele errar, tem que ser dito que errou, irmão. Quando ele acerta, tem que ser dito que acertou. Ficar de ranço, de birro, não vou. Viu, Roque? Nem por você, nem por ninguém. Escrito o tempo todo, mas continuo falando do sistema defensivo.
Parabéns, Bará, pela sua postura. Valeu. O Johnny. Roberto Graciliano. Bará, boa noite. Deixou entender que não tem peça. Não, ele errou, irmão. Ele não deixou entender que não tem peça. Ele errou na escolha e pronto. Biel faz meio também. Júnior, ele errou, irmão. Ele errou. Ponto. Ele errou, velho. Gente, eu não vou ficar aqui passando pano. Rogério errou. Qual é a dificuldade de entender que ele errou? Errou nas escolhas das alterações. Errou nas alterações e errou no reposicionamento da equipe. Ele errou. Errou e perdeu. Ponto. Tem dificuldade de entender que o treinador adversário soube explorar os erros de alterações dele? Qual é a dificuldade disso? Simples. Yuri Bismarck, time de vocês é fraco. Valeu, Yuri. Vai na sua fé. O Adilson Guedes, Barão, na sua pergunta foi precisa. Ele falou várias bobagens, besteiras. Valeu. Yuri, cada um olha pro próprio rabo, irmão. Está qualificando o time do Bahia de fraco. E você acha que qual time é forte, irmão? O campeonato só vai ser bom quando começar. Tá? Mas cada um na sua fé aí, viu, meu irmão? Daniel Soares, perdemos o título. Eu não acho, Daniel, mas é a sua opinião, fique com ela. Queria recuar, poderia recuperar, era apenas colocar a Bial e a Demi na frente. Isso, Alisson, eu também acho. Jusimar Souza, não dá pra perdoar essa não, viu? Ninguém aqui tá perdoando, não. E aí, barata, cedo pra futurologia, Luciano, vai ser sempre cedo, Luciano. Você quer fazer, irmão, futurologia, faça. Eu não faço. Me dê os números da Mega Sena da semana aí, irmão. Se você acha que o Bahia já tá lá em cima ou tá lá embaixo, tá? Paulo Chamusca, hoje o Léo Condé deu aula a Senna, tomando dois, ele mudou, colocou pra frente o Vitória. Ele fez o que tinha que ser feito e o Rogério não fez. Simples assim. Rony Veloso, Bará de Assete, tô lá, só sai o campeão. Valeu, irmão. Bará, Juliana Guimarães, não tem que... Não sei, irmão. O Caio Corrêa, Barona, parece que Senna tem algo contra Biel e Ademir. André Pereira, Jean Lucas mal posicionado nesse lando em campo, parece que tá jogando qualquer partida. A bola do terceiro gol, tínhamos dois zagueiros disputando, verdade. Problema é que o Rogério Ceni não admite seus erros, também acho. Erro dele começou quando ele mexeu na lateral e tirou o Rezende. Pois é, Anderson, estava bom, ele mexeu. Nunca vi árbitro consagrar, árbitro se consagrar, não sei, Luciano. Achei que ganhamos esse título, pois o Bahia poderia ter vencido esse jogo. Também, velho. Nego da Gangue, boa noite, irmão. Boa, meu irmão. Lúcio de Araújo, acréscimos. Nego da Gangue, que pé é essa? Perdeu, irmão. Técnico errou tudo. Errou nas mudanças, no posicionamento das peças, nas escolhas, ferrou tudo, depois que mudou. Peterson, segura a onda. É isso que eu falo para os caras chegarem devagar. Pô. Aqui é uma live onde a gente respeita a opinião de todo mundo. Agora, quer achar que o time da gente é ridículo, é isso, aquilo? Fala do seu, irmão. Vai, entra na live do seu time para falar do seu time, irmão. É isso que eu não entendo, velho. O cara sai da sua paz pra tirar a paz dos outros. Velho, você não já falou que acha que o time é fraco? Pronto, aí já fica. É ridículo, é isso, é aquilo. Pô, velho, se toca também, gente. Aí o cara falou uma bobagem, vai responder outra bobagem, aí lá vem um monte de coisa. Fabrício, engenheiro civil, Rogério é ridículo. Ridículo eu não acho. Acho que ele fez bobagem pra caramba hoje. Tá? Deixa eu ver um negócio aqui. Gente, saiu aqui, eu sei que tá ao vivo a live, mas aí eu tive que fazer uma ação e acabou saindo. Eu não vou ter como continuar lendo os comentários do Instagram, porque ainda tenho que entender algumas coisas. E aí eu vou entender como é que eu faço para voltar, mas já eu entendo e as coisas vão dar certo, tá? Mas eu acho que tá tudo ok aí. Mas assim, 10:03, acho que a gente conversou, desabafou, falou o que tinha que falar. Acho que a responsabilidade da derrota hoje são das escolhas
do Rogério Ceni, não as iniciais, mas das mudanças. Quando tirar, qual peça tirar, quem colocar e aonde colocar. Acho que ele errou nisso, mas deixo aqui o meu pedido a vocês. Quem está aqui, mais de 600, né? Mais de 600, graças a Deus. Quem está aqui, que não é inscrito, faça sua inscrição, ative o sininho, a notificação, deixe o legal, o joinha, o gostei, tá? Clique nesse símbolo. Quando você clica nesse símbolo, você diz ao YouTube que o que a gente está fazendo aqui é um bom conteúdo, é um bom material, vale a pena ser difundido, replicado, divulgado. Conto com vocês. Vocês gostam do nosso trabalho, quer fortalecer o nosso trabalho, Chave Pix, canal do Bará oficial, @gmail.com. Chave Pix, canal do Bará oficial, @gmail.com. No mais, até amanhã, 9 horas, resenha das 9, aqui no nosso canal, falando mais de Bahia, trazendo coletiva, discutindo, debatendo o desastre que foi a atuação de Rogério quando interviu na equipe e fez com que isso decretasse a virada do Vitória e a derrota do Tricolor, mesmo tendo o jogo e o placar na mão. Beijo no coração de todos. Até amanhã, se assim o bom Deus quiser e permitir.